lugar que é bom pra mim é onde eu quiser estar. A estrela ainda brilha, ela é quem vai me guiar. Ser guerreira é minha sina, batalhando pra vencer. Tenho voz pra ser ouvida, tenho sonhos pra viver. Não vão mais conseguir me anular, me calar. Ninguém vai me impedir de cantar e lutar. Seja em casa, no campo, na rua ou na praça. Chega de mordaça, agora eu vou falar. Porque eu sou mulher pra fazer acontecer. Eu sou uma delas, são elas por elas, ocupando os espaços de poder. Nesta quinta-feira, recebemos a advogada e ativista pelo direito das mulheres, Paula Lopes, para falar sobre os serviços de acesso à proteção das mulheres. Olá, meu nome é Paula Lopes, eu sou advogada feminista especializada no atendimento e na proteção de mulheres vítimas de violência. Sou de Alagoas, de Maceió, e aqui eu lidero uma ONG chamada Centro de Defesa dos Direitos da Mulher, que é um espaço de empoderamento e de defesa de direitos de mulheres e meninas aqui no estado de Alagoas. Hoje a gente vai ter a oportunidade de dialogar sobre esses serviços de proteção à mulher, sobretudo das mulheres que estão localizadas nas periferias das cidades. E aí eu vou passar para vocês um slide que a gente vai poder dialogar sobre essa questão. Bom, esse é o emblema, né, do Centro de Defesa dos Direitos da Mulher, uma entidade construída de mulheres para mulheres aqui no estado de Alagoas. O nosso símbolo, a gente tentou, né, desenhar a Dandara dos Palmares, que é uma das nossas heroínas aqui, de resistência negra quilombola aqui no estado de Alagoas. A nossa história, ela começa para além do que a gente ousa defender. A gente sempre fala de serviços de proteção às mulheres e de violência contra a mulher, mas muitas vezes a gente esquece da mulher que está localizada na periferia. Esse é o início da nossa sede, onde vocês estão vendo. É uma casa bem simples, é uma casa de vila, onde a gente conseguiu localizar esse serviço num espaço em que a gente chamava de Olho do Furacão. É uma rua sem saída, onde a gente tinha que passar por diversos becos, né, para poder chegar, mas que estava inserida justamente onde as mulheres não tinham voz nem vez. E aí, com essa portinha, com essas paredes, nessa rua sem saída, localizada na periferia, distante dos serviços, mas muito perto das mulheres que precisavam, foi onde a gente iniciou esse trabalho. E a gente começou ele em 2018. Em 2016, eu montei o primeiro escritório de advocacia feminista aqui em Maceió, e em 2018, a gente resolveu transformar esse escritório jurídico num projeto social em que a gente faria a defesa dessas mulheres que não tinham voz, com apoio, né, de editais e outros fomentos, para que a gente pudesse alavancar, né, a luta dessas mulheres, tendo em vista que o estado de Alagoas, assim como outros estados, tem muitos problemas sociais e econômicos, sobretudo para as mulheres. Hoje a gente está localizado em um outro bairro, mas também na periferia, numa região em que tem 6 vezes mais boletins de ocorrência do que as demais. É a região em que mais se comete violência contra a mulher, em que tem mais feminicídios, e é a região
também em que está mais distante dos serviços de atendimento à mulher. Se a gente for analisar o contexto da violência, a gente precisa compreender que inicialmente a violência ela não começa com o feminicídio, que é aquela que é a forma de violência mais explícita, que a gente vê no nosso dia a dia, que a gente vê nos noticiários, na internet. Essa não é a primeira forma de violência. A primeira forma de violência é o silenciamento. Eu trouxe um trecho do livro da Michelle Perrot, chamado Minha História das Mulheres, em que ela vai falar ali embaixo. Nesse contexto profundo, é claro que as mulheres não estão sozinhas. Ele envolve o continente perdido das vidas submersas no esquecimento no qual se anula a massa da humanidade. E aí, desse silêncio, né, que a gente aprende, é um silêncio que é um aprendizado historicamente de meninas e mulheres, para que a gente possa guardar os nossos segredos, que a gente não possa dizer o que é que a gente sente, né? O principal instrumento desse silêncio na nossa juventude é o nosso diário, onde a gente escreve nossas histórias e tranca certas chaves para que ninguém tenha acesso. Lá está o que a gente pensa, lá está o que a gente sente, lá está o que aconteceu conosco, mas a gente não pode compartilhar. E aí vem Conceição Evaristo, que é uma grande escritora, né, brasileira, que veio da periferia, que é uma pessoa negra, né, e que vai falar justamente da dificuldade que é falar, mas da necessidade. E ela fala assim: a nossa fala estilhaça o silêncio. Não é fácil romper o silêncio, mas ele é necessário. E nem sempre romper o silêncio virá de forma pacífica. Geralmente ele vai justamente balançar, né, bagunçar e mudar a realidade que vivemos. Quando a gente pensa no contexto de acesso, a gente precisa discutir todos esses direitos básicos. O primeiro deles é o direito à educação, né? Segundo a Unesco, no Atlas de Desigualdade, 16 milhões de meninas entre 6 e 11 anos no mundo nunca irão à escola, né? Se a gente for trazer isso para a realidade brasileira das mulheres periféricas, aquela frasezinha lá embaixo vai dizer: no Brasil, entre as garotas de 15 a 17 anos com pelo menos um filho, 70% dessas estão fora da escola. Estão fora da escola porque os cuidados com a criança ainda são, na maioria das vezes, das mulheres, né? Das meninas. E aí, essa menina que para de estudar, ela tem menos chance de ascender profissionalmente. Então, com menos chance de ascender profissionalmente, ela tem menos chance de ter uma casa própria, de dar melhores condições aos seus filhos. E aí, isso faz com que ela permaneça na periferia onde ela nasceu. E aí eu trago também o que determina esse padrão, né? Então, como as mamães, né, as vovós e as mamães aprenderam a determinar como seria esse comportamento, né? Então, no Jornal das Moças, que era uma revista aí dos anos 50 para 60, ela trazia: é fundamental manter sempre a aparência impecável diante do marido. Depois, não se deve irritar o homem com ciúmes e dúvidas. E depois, sempre que o homem sair com os amigos e voltar à tarde e da noite, espere-o linda, cheirosa e doce. Então, essas revistas, né? Jornal das Moças, na minha época, Capricho, Carícia, e hoje o Instagram, são instrumentos, né, que fazem com que as meninas, elas tenham um determinado padrão de comportamento, né? Ela dita esse comportamento, ela estimula, né, orienta. E as nossas mulheres, meninas e mulheres, foram orientadas nesse sentido. Por isso que hoje a gente colhe é fruto, né, desse determinado comportamento que foi imposto a nós. E aí, quando a gente fala sobre o trabalho doméstico, ele também é ensinado, principalmente as nossas meninas, né? Se a gente for ver essa pesquisa da Plano Internacional de 2014, mas também atualmente, né, não mudou tanta coisa, já vi a segunda, mas não mudou tanta coisa. Quem faz mais as tarefas domésticas, como arrumar a casa, lavar a louça, limpar a casa, né? São as meninas. Mas quando a gente pensa numa questão determinante, que é sair para trabalhar mais cedo, e na importância do trabalho para a vida, a gente coloca mais os meninos, né? Como se a independência financeira fosse algo muito determinante para eles e não tão determinante para as nossas meninas. Na verdade, as meninas que saem para trabalhar mais cedo geralmente são para trabalhos domésticos.
E aí, nesse contexto, né, essa orientação, ela não vem do nada, ela vem desde que a gente está na barriga da nossa mãe, passando pela nossa infância e até o nossos dias atuais. Então, quando a gente está na barriga da nossa mãe vai dizer, se tiver com a barriguinha, né, e chutar e for menino, geralmente vão dizer que vai ser jogador de futebol. Se tiver grávida e for menino e chutar, não vai dizer que a menina vai ser jogadora de futebol. Mesmo a gente tendo a Marta, né, como a nossa maior referência do futebol feminino no mundo, e ela é brasileira, e ela é sucesso na profissão, é uma referência conhecidíssima, então ela tem, é rica, então ela tem todos os pré-requisitos que a gente poderia dizer que seria uma referência positiva para as meninas. Mas a gente não diz, porque a gente é preconceituoso e discriminatório, né? E aí, nesse contexto, as meninas e os meninos com brinquedos que são determinantes do que vai ser esse trabalho no futuro. As meninas sempre com brinquedos relacionados à questão doméstica, como cozinhar, limpar, então vassourinhas, pazinhas, fogãozinho, panelinhas, né? Pia com pratinhos, então as brincadeiras sempre no contexto doméstico. E aí, lá na frente, a gente dá também uma boneca, que é para ela aprender a ser maternal. E aos meninos, a gente dá os brinquedos que são para fora de casa, né? Para o contexto de sociabilidade. Então, a bola, ele vai jogar, vai brincar fora com os colegas, ter relações, né? Amizades, vai aprender a brigar, vai aprender a fazer as pazes, a se socializar, né? E também brinquedos que remetem a profissões e ao externo, como carros, aviões, kits de medicina, brinquedos que estimulam a lógica. Então, isso também são questões determinantes do que vai ser lá na frente, determinado, na nossa vida. E aí, esses seriam os brinquedos ideais em que a gente misturasse essas brincadeiras e compreendesse que os trabalhos domésticos, tornam as pessoas funcionais, independente de sexo, né? Então, o meu menino, ele pode aprender dentro de casa que ele pode limpar, né? Que ele sujou, ele tem que limpar, que ele desarrumou, ele pode arrumar, né? Ele vai contribuir de alguma forma para a família. E a minha menina também precisa compreender que se ela quiser ser um arquiteto, uma engenheira, né? Ter alguma profissão relacionada à tecnologia e outros fins, ela também pode. Então, isso é uma questão também de educação, do que a gente aprende. Para as mulheres da periferia, elas são podadas de todos esses sonhos, né? Elas são colocadas, né, ensinadas a repetir o trabalho doméstico e são podadas de qualquer outro sonho que tenha algum custo ou que faça ela sair daquela caixinha. Quando a gente pensa no contexto de voto, também é importante enfatizar que as mulheres só tiveram esse direito tardiamente e que hoje em dia, né, que aí a gente tem um dado 2022 ali embaixo, 53% do eleitorado, né, não vota, né, em mulheres. Apesar de ser 53% do eleitorado, a gente não vota ainda em mulheres. A gente não elege tantas mulheres, né? A gente não reconhece as mulheres como alguém que pode estar no espaço de poder, né? A gente vê o espaço de poder como algo masculino. E aí a gente precisa ponderar duas questões dessa questão do direito ao voto. Celina Guimarães Viana foi a primeira mulher a votar e Luísa Alzira Soriano, a primeira mulher a ser eleita. Mas tem também, e aí as primeiras mulheres a serem eleitas, né, eram nesse contexto, né, de isolamento, era algo risível, elas não podiam defender certas pautas porque elas não eram levadas em consideração. E aí a gente precisa também entender que nesse contexto, Antônia de Barros, como a primeira mulher negra, né, a ter um cargo também eletivo, é algo também fo totalmente fora da caixa, porque as mulheres negras elas têm que lutar duas vezes mais para ter acesso aos espaços de poder. E também precisam ser reconhecidas por isso.
Quando a gente pensa no direito à nossa liberdade, né, a gente precisa também discutir o divórcio, porque até 1977 as mulheres não podiam se divorciar, né? E aí, Aretuza Figueiredo Henrique Silva de Aguiar foi a primeira mulher a divorciar-se no Brasil. Nesse contexto, a gente precisa entender que as leis não nos favoreciam. As leis não nos favoreciam. Pelo contrário, né? As leis falavam, sobre questões muito morais, como, por exemplo, o defloramento da mulher ignorado pelo marido, a mulher que casasse e o marido descobrisse que ela não era mais virgem, ela era devolvida à família. Reconhecia o homem com o marido, né? O homem casado como chefe da sociedade conjugal, cabendo a ele, né, administrar os bens da esposa. Então, a mulher não tinha poder sobre essas questões. E lá embaixo a gente vê também que é absurdo, né, o direito de autorizar a profissão da mulher e também a sua residência fora do teto conjugal. Isso dava margem a duas situações. Primeiro, que as mulheres não trabalhavam, não era porque elas não queriam, mas sim porque elas precisavam de uma autorização. E depois, que a mulher que ela ousava, né, separar desse marido, que não tinha divórcio na época, ela não podia sequer alugar uma casa para morar com seus filhos. Então, ela perdia tudo, perdia a guarda dos filhos, perdia o teto para morar, não podia trabalhar, então ela era aprisionada pela própria lei. Mas muita coisa mudou, né? Enquanto o Código de 17 considerava a mulher casada do ponto de vista incapaz do ponto de vista civil, né, comparando ela aos silvícolas, que são aqueles índios, né, que não vivem em isolamento, a gente também precisa entender que a Constituição de 88 ela mudou bastante coisa, né? E que em 2003 o Código Civil deixou de mencionar o defloramento da mulher como algo que permitisse o pai deserdar a filha, mas tardiamente, somente em 2003. E em 2005 mudou também algumas questões do Código Penal, né? Não permitindo mais a extinção da punibilidade dos crimes contra os costumes, ou seja, aquelas mulheres que eram vítimas de violência sexual, como por exemplo o estupro, e vinham a se casar lá na frente, os estupradores eram perdoados do seu crime. Hoje não tem mais essa relação. É um absurdo, mas era o que acontecia. Então, entendendo esse contexto, a gente vai ler também um pouco do que diz Safiote, né? Então ela vai fazer algumas ponderações, né, sobre essa questão do mito feminino em que a sociedade de classe nos coloca. Primeiro, da questão de restringir o mínimo possível a interferência do sistema de parentesco no sistema ocupacional, ou seja, de permitir a ligação do sistema apenas através do chefe da família. Então, naquela lei antiga, né, era muito bem estabelecido que o homem era o chefe da sociedade conjugal. Mas isso não era à toa, né? Isso é de uma forma que faz com que a mulher ela não tenha acesso a documentos, contas, ela não sabe quantos bens tem a família, né? Ela não sabe com quem resolver ou onde resolver. A gente acha que isso é uma questão do passado, mas atualmente ainda tem muito essa questão. Tem homens que não permitem, né, é com que as mulheres elas tenham domínio sobre essas questões. Segundo, mistificar a mulher em seu papel de esposa e de mãe, como se isso fosse o mais importante, como se isso fosse o único objetivo das mulheres, né? Então, quando eu imponho somente esse papel às mulheres, né, não porque elas querem, mas porque é algo que a religião impõe, né, o que as famílias impõem, e coloco isso como algo que o que ela precisa realizar para ser feliz, né, como o ápice da felicidade, eu também coloco nessas mulheres, né, uma forma de dizer que a felicidade plena ela só está colocada nesse sentido. E isso também aflige as mulheres da periferia, porque a questão de ter um homem, né, ao seu lado também pesa muito nas relações sociais entre elas, né? A terceiro, colocar barreiras na ascensão profissional da mulher. Então, a mulher da periferia, diferente da mulher da classe média, ela não vai ser permitido nem sonhar, né, com uma profissão que não seja aquela que esteja ligada a questões do trabalho doméstico. Para a mulher da classe média, a ascensão profissional, no caso de ser uma liderança, né, de ser uma gestora, de alcançar um mundo empresarial
uma liderança de empresa. Então, é determinado a elas o modo, né, e as condições com que elas vão trabalhar, nunca competindo com os homens. Quatro, enaltecer a ocupação feminina em setores ocupacionais não ocupados pelo homem, que enfatiza essa outra questão. Então, ao homem é determinado essa profissão. Então, se ele já exerce essa, que geralmente é de gestão, de comando, né, as mulheres não podem exercer. Inclusive, a sociedade faz com que os homens se sintam, de certa forma, ameaçados, né, pelas mulheres que ousam entrar naquela profissão, como, por exemplo, na construção civil. Mesmo as mulheres aprendendo, né, a construção civil, essas também têm bastante dificuldade de conseguir trabalho, porque é como se o ramo da construção civil ele fosse extremamente dominado por homens. E o quinto, manter baixas aspirações femininas, de modo a não provocar tensões suficientemente intensas para provocar mudanças na estrutura vigente. Então, se eu não sou vista no poder, eu não posso me imaginar no poder. Então, se a gente não diz para as nossas meninas, né, que elas podem chegar lá, elas não vão sequer, né, cogitar essa esperança de chegar a um determinado cargo, a uma determinada profissão, ou sair daquela bolha que elas são colocadas. E seis, impedir a extensão dos mecanismos de competição ao grupo familiar. Não apenas porque isso significa introduzir mudança radical na estrutura da família, mas também mudanças estas de consequências imprevisíveis para a sociedade de classe. Então, é importante, né, para a sociedade manter as mulheres ali naquelas posições, para que elas não ascendam e a gente não consiga a revolução feminista que a gente precisa. No campo do trabalho, também é muito importante ponderar que no segundo trimestre de 2022, né, a desocupação foi estimada 7,5% de homens e 11,6% das mulheres. Mas o desemprego para as mulheres, ele é ainda pior, principalmente para as mulheres da periferia, porque essas, na maioria, as que trabalham fora, são chefes de família. E aí elas não conseguindo esses empregos, esses acessos, primeiro porque a capacitação delas é menor, e segundo, porque o machismo é um impeditivo, né, que faz com que elas ascendam profissionalmente. Elas continuam, né, ainda na linha de empobrecimento, enquanto os homens conseguem, sair com menos dificuldade. Quando a gente pensa nas grandes revoluções, e no 8 de março, no dia das mulheres, né? No Dia Internacional das Mulheres, na luta das mulheres, a gente precisa compreender onde isso tudo começou. Isso tudo começou justamente em 1911, né? Com Clara Zetkin, Alexandra Kollontai, com essas mulheres que construíram, né, dentro do Partido Comunista, da União Soviética, movimentos fortes, né, que lutavam por acesso ao pão, né, e também por igualdade de trabalho. Nessa foto emblemática, mulheres e crianças estão juntas na luta. É importante a gente ponderar que a luta das mulheres, ela sempre vem junto à luta das crianças e dos adolescentes. Lutamos juntos, temos muitas lutas em comuns, porque lutamos, a maioria de nós, também com nossos filhos, com nossos sobrinhos, com nossos netos. E essa foto é muito emblemática, porque lembra, né, desse momento de luta em que tinham as grandes guerras e que elas alavancavam esses movimentos que eram trabalhistas, mas também pelos direitos das mulheres, para que elas tivessem esses direitos reconhecidos. Um deles, a igualdade salarial. E aí a gente vai ver quando foi no Brasil que a gente conseguiu uma lei que falava da igualdade salarial. Foi esse ano, né, em 2023. Então, em 2023, no dia 4 de julho deste ano, a Lei 14.611 garante a igualdade de salário e de critérios de remuneração entre trabalhadoras e trabalhadores do nosso país. Quando a gente pensa em acesso ao mundo do trabalho, eu trago sempre a importância da Maria José de Castro Rebelo Mendes, que foi a primeira mulher a ingressar no serviço público. Era uma mulher com bastante capacitação, ela sabia, ela tirou nota máxima, simplesmente português, inglês, alemão,
francês, italiano, datilografia, história do Brasil, história geral, geografia do Brasil, geografia geral, direito, álgebra e aritmética. E com isso ela foi aprovada como primeira servidora pública do Brasil em 1918. E aí é importante também lembrar, né, que as mulheres da periferia, com muito menos acesso ao trabalho, por exemplo, muito menos acesso à educação, elas têm muito menos chances de ingressar, por exemplo, no serviço público, né? E ter acesso a uma faculdade, ter acesso a um bom ensino para poder saber matemática, português, né? Bem, para poder ter acesso às melhores notas em concursos. Se a gente for parar para ver também algumas carreiras, exige o inglês. O inglês é algo que é muito distante ainda das mulheres da periferia. A gente não tem acesso, né? Ou o acesso é muito, assim, aquém do que a gente precisava. Então, a gente tem essas dificuldades de ter acesso ainda no Brasil. Por isso que as políticas públicas devem ser voltadas para isso. E por que não é igual, né? Não é igual porque essas escadas que a gente precisa subir, elas são muito mais altas. E estão relacionadas justamente ao sexismo e à estrutura, né, de desigualdade socioeconômica que a gente vive no nosso país. O primeiro, o sexismo, que ele pode ser paternalista, diferenciação de gênero e pelo heterossexualismo, ele exclui as mulheres dessa lista de preferência ou desses acessos, né? Mas ele não vem sozinho, né? Ele vem com essa interseccionalidade. Né? Então, paternalista porque a filhinha de papai, né, que o pai dela já teve acesso e sempre terá, ela tem muito mais chances, né, de estar nesse cargo, nesses lugares, do que as mulheres que não têm alguém para te colocar naquele espaço de diferenciação de gênero, porque aos homens é muito mais. Os homens sempre terão muito mais acesso do que as mulheres, porque eles são muito mais vistos, né, no espaço de poder, e ao heterossexualismo, porque as mulheres heterossexuais ainda têm muito mais chances de terem esses acessos do que as bissexuais, as transexuais, né, e as lésbicas. Quando a gente fala também sobre a questão, contextualizando, né, os direitos das mulheres de viver uma vida sem violência, esses direitos também são recentes e precisam ser elencados para a gente compreender do que a gente está falando. Primeira Declaração Universal dos Direitos Humanos, de 48, nem falava a palavra mulher. Então, eles se remetiam ao homem com H maiúsculo para se referir a toda uma humanidade. Então, isso faz com que a gente nem fosse vista como pessoa, né, que teria acesso a esses direitos humanos. Somente com a Convenção contra Todas as Formas de Discriminação contra a Mulher de 79, que a ONU reconheceu a mulher como uma pessoa que precisava, né, de ser discutida as leis diante das discriminações que sofria. E somente em 94, com a Convenção Interamericana para Prevenir, Punir e Erradicar a Violência contra a Mulher, de Belém do Pará, foi reconhecida a violência contra a mulher como algo importante para ser discutido na saúde pública e na segurança pública para melhorar a vida das mulheres. Lembrar também que a Constituição de 88 colocou a igualdade de gênero como algo importante, né? E a Lei Maria da Penha de 2006, que foi a grande revolução, né, para as nossas vidas. Ela realmente mudou a história dos direitos das mulheres. E aí eu trago algumas leis importantes para a gente. Já ir finalizando aqui esse slide, a primeira lei, a Lei Maria da Penha, que ela criou cinco mecanismos para coibir ela criou mecanismos para coibir a violência contra a mulher e estabeleceu cinco tipos de violência como algo, como violência, né? Porque antes não eram reconhecidos pela lei, que é a violência física, violência psicológica, violência moral, violência patrimonial e violência sexual. A Lei Carolina Dickmann tornou fim à invasão de aparelhos eletrônicos para obtenção de dados particulares. Dela já se derivaram outras leis, né? Como, por exemplo, a questão do stalk, né? Que é a perseguição pelos meios digitais e outras questões que são discutidas agora e são muito importantes, que são os crimes cibernéticos.
A lei do minuto seguinte, que oferece garantias às vítimas de violência sexual como atendimento imediato pelo SUS, né? Amparo médico, psicológico e social, tudo isso 24 horas. Em todas as capitais tem pelo menos um hospital de referência que vai atender essas pessoas que são vítimas de violência sexual, dar o coquetel antiprofilaxia, fazer com que essas pessoas tenham acesso, né, a enfermeiras, médicos e realizem esses procedimentos. A Lei Joana Maranhão, que alterou os prazos quanto à prescrição de crimes de abusos sexuais de crianças e adolescentes, passando a contar somente de quando a pessoa completou 18 anos para frente, né? Porque muitas meninas e meninos também que sofreram violência sexual, eles não tinham sequer a chance de denunciar o seu agressor, porque a compreensão da violência, muitas vezes, quando você sofre a violência quando você é criança, muitas vezes a compreensão de que aquilo era violência você só tem quando você cresce, para você poder formalizar uma denúncia. E a lei do feminicídio, que prevê o feminicídio, né, a morte de mulheres, como uma circunstância qualificadora no crime de homicídio. Né? Então, ele traz também essas razões de condições de sexo feminino como algo importante. E aí a gente vai tratar agora sobre a questão da legislação, né? De compreender a violência como algo, como eu falei lá na frente, que ela não vem somente do que está em cima, aí nesse iceberg você pode ver, visualizar, que a violência ela vem lá de baixo. E é o principal que as mulheres da periferia mais sofrem, a invisibilização, o descrédito, a falta de voz, né, a falta de escuta das instituições para o que elas dizem. E aí essas violências que são tidas como invisíveis são preponderantes para que as demais elas não possam, não aconteça, inclusive o feminicídio. Tem essa pesquisa importante que saiu agora em 2023, né, do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, que reconhece pelo menos dois tipos de violência contra a mulher, a violência visível e a violência invisível, e traz dados muito importantes. É importante a gente ler para a gente ter acesso a isso. E aí, nesses dados, ele vai demonstrar, né, a quantidade assim grande, né, imensa de mulheres que sofreram violências durante ao longo de suas vidas, e que a maioria delas, né, aconteceram a partir dos 16 anos. Então, tem uma idade, né, média de sofrimento de violência, e a principal pessoa que cometeu essa violência contra essas mulheres foi o parceiro íntimo ou ex-parceiro. Como disse Simone de Beauvoir, ninguém nasce mulher, torna-se mulher, né? E ela fala isso porque existe um momento que a gente tem essa compreensão de que somos mulheres e que é diferente ser mulher. Mas quando a gente está na periferia, existe algo a mais, porque não é somente pela diferenciação de gênero. Tem a ver com classe, tem a ver com raça também. E o que é ser mulher na nossa sociedade? É ser do jeito que a gente quer, mas exigem de nós um estereótipo. Se a gente for parar para pensar, qual das duas sofreu violência, a Marta ou a Gleide, a gente sempre vai determinar que foi a Marta, porque é uma violência visível. Já a Gleide, que tem um olhar triste, mas não está falando, nem está demonstrando nenhuma cicatriz, a gente vai dizer que ela não sofreu violência. Essa é a diferença de reconhecer as formas de violência. Quanto a essa questão, é importante a gente reconhecer os vários tipos de violência contra a mulher que existe. E todos eles passam pelas periferias. Essa é a Maria da Penha, e ela diz: a vida começa quando a violência acaba. Maria da Penha é o nome da lei, mas é a principal pessoa que lutou, né, contra essas questões do feminicídio no nosso país. Bom, gente, é importante a gente colocar também que tipos de violência são esses, né, para que a gente exemplifique e fique mais claro, né, para a gente tentar entender esse contexto. Primeira forma de violência, né, que é reconhecida nessa Lei Maria da Penha, é a violência baseada em gênero, né, que é toda ação ou conduta que cause morte, dano ou sofrimento, seja ele físico, sexual, psicológico, moral, né, as mulheres no âmbito público ou no âmbito privado. Então, a violência de gênero, ela é essa manifestação,
de relação de poder do homem que se sobrepõe, se acha um cidadão de primeira categoria, acha que as mulheres são cidadãs de segunda categoria, né? E por isso podem mais, podem tanto, inclusive matá-las, né? E aí a violência intrafamiliar, que também é algo que é reconhecido na Lei Maria da Penha, importante a gente lembrar que a violência contra a mulher nessa lei, ela não é somente descrita como uma violência doméstica, mas também intrafamiliar, diferenciando, né, e compreendendo que essa questão da família, ela é importante e também é preponderante em algumas situações. E ela está relacionada à ação ou omissão que tenha a ver, né, ou que prejudique o bem-estar, a integridade física, psicológica, a liberdade e os direitos, né, ao pleno desenvolvimento do outro membro da família. Então, isso envolve esposa, né, filhos, mãe, pai, irmãos, cunhados, e ela é bem frequente. E muitas vezes as famílias não colocam isso como violência, porque culturalmente os problemas da família são resolvidos na família, né? Principalmente quando a gente está falando de critérios, né? De laços de consanguinidade. Então é importante lembrar isso. A violência doméstica, que ela inclui outros membros da família sem função parental. Então, empregados, né, pessoas que convivem, agregados, em algumas situações, vizinhos que convivem ali, que participam, né, da dinâmica da família. E ela traz, né, consigo esses contextos de abuso físico, sexual, psicológico, negligência, abandonos e a violência de gênero propriamente dita. E aí tem a violência física, né? Que não é somente tapas, chutes, empurrões, como a gente costuma ver, mas ela envolve também outras situações, como queimaduras, cortes, estrangulamento, lesões por armas ou por objetos, né? É obrigar a tomar medicamentos à força, principalmente medicamentos relacionados a emagrecimento, a ficar forte, a tirar você da sua sanidade, tirar de casa força, abandonar lugares desconhecidos, danos à integridade corporal, todos os danos que sejam decorrentes à negligência, né? E essa violência, ela é a violência que a gente chama de visível. E a violência sexual, que são atos ou tentativas de relação sexual sob coação ou fisicamente forçados, casamento ou coabitação forçados também, mas além disso, e a gente é acostumado a entender a violência sexual somente como os estupros, também as investidas sexuais indesejadas, o abuso sexual de pessoas mentalmente ou fisicamente incapazes, o casamento ou coabitação forçados, né? Lembrar que o Nordeste é campeão, né, do casamento infantil, que na verdade não é casamento, porque é impossível, né, realizar um contrato com a criança ou com o adolescente, mas que culturalmente é algo que acontece. É o aborto forçado também, e lembrar que o estupro, ele tem vários tipos, né? Tem os mais famosos são os estupros coletivos e os estupros corretivos. Os estupros coletivos que acontecem quando existe mais de um estuprador, né? A partir de dois já é considerado coletivo. E os estupros corretivos, que são aqueles que acontecem geralmente com meninas lésbicas ou bissexuais, e eles acontecem para que se estabeleça, né, se imponha uma heterossexualidade. Geralmente são estupros cometidos por pais, avós e pessoas mais próximas, amigos, né, pessoas próximas a essa menina. A violência psicológica, que inclusive virou lei, né? Precisou ter essa regularização, porque mesmo com a Lei Maria da Penha, as autoridades policiais, os juízes, eles não reconheciam a violência psicológica, para a gente ver como ela é tão invisibilizada, né? E ela é todo o dano, né, que causada à sua autoestima, à sua identidade, ao desenvolvimento da pessoa, geralmente desenvolvida, né? Acontece por meio de insultos, humilhações, desvalorização, chantagem.
isolamento, né, de amigos e familiares, esse é um clássico. Negligência, privação da arbitrária da liberdade, que é deixar a mulher trancar, proibir de trabalhar, proibir de estudar, né? Críticas negativas sobre algo que faço ou deixo de fazer, sobre o desempenho sexual, sobre o corpo, sobre a maquiagem, sobre como você se porta, sobre como você se fala, fazer você acreditar na sua incapacidade, né? Omissão de carinho, negação de atenção e supervisão. E a violência moral, né, que ela geralmente acontece em três formatos: através das calúnias, injúrias e das difamações. A calúnia, que é acusar alguém publicamente de um crime, geralmente isso acontece quando o casal, né, ele desfaz a relação e aí o homem sai espalhando, né, o parceiro, esse parceiro sai espalhando que a mulher deu um golpe, né, que ela roubou alguma coisa dele, para poder fazer com que a vítima ela se sinta, né, muito mal diante da sociedade. As injúrias quer dizer que a pessoa foi autora de algum ato desonroso, e aí ela geralmente acontece também nesse fim do relacionamento, para dizer e publicamente, né, sobre situações íntimas, geralmente publica também na internet, ou alguma foto, ou algum print de alguma conversa mais quente, para poder fazer com que a reputação, né, ou a boa convivência daquela pessoa seja abalada. Ou coloca também nos grupos de família, né, como se a pessoa, para que a pessoa passe algum tipo de vergonha. E a difamação, que é basicamente a calúnia ou a injúria, mas de uma forma maior, né, mais ampla, em que mais pessoas, em que isso é vinculado a mais pessoas, mais exposto. E a violência obstétrica, que é algo que acontece muito, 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 e a maioria das vezes em mulheres pobres, periféricas, negras e jovens, né? Então, são os abusos sofridos pela gestante ou parturiente durante o período pré, no ápice e também no pós-parto, né? Negar ou deixar de oferecer algum alívio para a dor, não informar a mulher sobre algum procedimento médico que precisa ser realizado, negar o atendimento ao paciente, agressão verbal ou física por parte da profissional de saúde e etc. Então, são grandes, grandes marcas, né? Cirurgias mal feitas, também realiza, isso acontece também muito com as mulheres que passam, né, por situação de abortamento, então colocar elas expostas no mesmo quarto que outras mulheres que estão com bebês, realizar um mau procedimento para que ela não volte a ter filhos, fazer ligamento de trompas sem a permissão da mulher, e diversas outras violências, como a falta de escuta, demora, né, em realizar algum procedimento para que passe aquela dor, enfim. E a violência patrimonial econômica, que são todos os atos destrutivos ou omissos do agressor que afetam a saúde emocional e a sobrevivência do membro familiar. Então, inclui o roubo, né, tirar todos os móveis, roubar o carro, levar as coisas, documentos pessoais, joias, destruição de bens, rasgar documentos, queimar documentos, esconder documentos, número da conta, não, tirar o dinheiro sem a permissão da pessoa, a recusa de pagar a pensão alimentícia ou de participar de gastos básicos para a sobrevivência do núcleo familiar. Então, isso vai também incluir aqueles homens que, na separação, eles pedem demissão do trabalho para poder não ter, a mulher não conseguir provar, né, a renda familiar daquela pessoa para pedir a pensão. O uso de recursos econômicos da pessoa idosa, tutelada ou incapaz, destituindo de gerir seus próprios recursos. Então, isso também acontece geralmente de filhos contra mães, né? E aí faz empréstimo, faz com que aquela mulher ela não tenha mais condições de gerir a si própria, fica dominando ela a nível ao ponto de, às vezes, até expulsá-la da própria casa. E a violência institucional, que acontece através das peregrinações, né, aos serviços, sobretudo o serviço de proteção à mulher. Então, você vai na delegacia, não há lá, manda você para outro lugar, o exame já é em outro espaço, depois tem que retornar, muitas vezes é distante. Então, essa mulher ela fica migrando nesses serviços. A falta de escuta e tempo
para a clientela, então não consegue ouvir a mulher, ou muitas vezes quer puni-la pela forma agressiva com que ela fala, mesmo sabendo que ela está em estado de choque, né, ou estado de extrema violência, tem passado por extrema violência, frieza, rispidez, falta de atenção, maus tratos dos profissionais, violação dos direitos reprodutivos e desqualificação do saber prático dessas mulheres. E aí eu pergunto, quem é o agressor? Quem é o abusador agressor? Ele não tem um estereótipo definido, mas e pode ser qualquer pessoa que cometa violência contra a mulher, não necessariamente homens, né? Tem até uma frase bem famosa que o movimento de mulheres usa: nem todo homem, mas sempre um homem. Então, a maioria, né, dos agressores são homens, por isso que a gente sempre vai falar no masculino. Mas também existem parceiras que são violentas contra outras parceiras, né, ou ex-parceiras. Isso é importante a gente estabelecer. Mas qualquer homem pode ser violento com as mulheres. Isso não inclui uma cor, nem profissão, nem religião e nem cultura. Homens, historicamente, se sobrepõem suas ideias, né? Sua visão de mundo, e o que ele deseja às mulheres. E quais são os organismos de proteção à mulher que você tem próximo? Então, é importante a gente entender que esses organismos de proteção, eles existem, estão mais próximos do que a gente imagina. São os CRAs, os CREAs, as secretarias da mulher. Muitas cidades têm secretaria da mulher. A maioria dos estados tem secretaria das mulheres, né? A gente tem também um ministério, né, das mulheres. Secretaria de Assistência. Em algumas cidades que não tem Secretaria da Mulher, a Secretaria de Assistência, ela que desenvolve esse trabalho, lembrando que a grande parte do dinheiro, né, que vem de recursos para as mulheres chega diretamente na Secretaria de Assistência, muitas vezes não chega nem na da mulher. A Secretaria de Assistência que divide esse recurso. ONGs. E as ONGs, elas grande parte delas são responsáveis, né, por esse serve para organizar essas mulheres, organizar as lideranças, fortalecer essas mulheres nos bairros, né, nas favelas. E as ONGs, às vezes, elas têm muito mais entrada do que esses outros organismos que são do governo. Casa de Passagem, que é um espaço em que as mulheres vão, caso necessário, para passar um pouco mais de tempo do que o abrigamento. A Casa Abrigo, que é um espaço em que a mulher, ela vai quando ela está em alto risco e não tem outras portas, não tem outras alternativas, né? Não tem familiar, não tem como ir para casa de passagem ou não tem alguma outra casa para ela ficar e o risco for alto, no caso de risco de morte mesmo. E aí elas são encaminhadas para a Casa Abrigo, que geralmente são casas fechadas, né, com policiamento, e que em lugar não identificado, justamente para que os agressores eles não tenham acesso. As Casas da Mulher Brasileira, a gente agora tem, né, uma política para ampliar essas casas, então muitas cidades que não tinham a Casa da Mulher Brasileira, que é um instrumento, né, que tenta concentrar todos os serviços de atenção à mulher, agora é um momento para a ampliação dessas casas, então muitas cidades já estão assim com seus terrenos e construindo esses espaços. É um instrumento que ele é organizado pelo estado e município, mas que ele tem um grande incentivo aí do governo federal para a construção disso. E os centros de referência, então muitas cidades têm centros de referência para além do CRAS, do CREAS. Aqui tem uma cidade que tem o CRANSV, né, que é um serviço, centro de referência justamente para atendimento às mulheres vítimas de violência. Algumas cidades têm CRANSV. E é importante, tem o CEAMS também, que são os centros de atendimento à mulher. Então, são espaços em que as mulheres podem contar, pelo menos com três profissionais de base, que são as assistentes sociais, advogadas e também psicólogas, para fazer esse primeiro atendimento e acolhimento às mulheres vítimas de violência. Além disso, tem instrumentos importantíssimos para a gente se utilizar, como o 80, que é um serviço de utilidade pública, né? A Central de Atendimento à Mulher, mantida pelo governo federal. É um 80 que agora voltou com tudo, para que as mulheres de qualquer lugar do país, elas liguem
e tenham esse acesso, pelo menos para ter uma orientação de em que lugar vai procurar ajuda, né? Aqui tem 180, estou falando de Alagoas, mas em cada cidade tem o seu canal de atendimento, é um canal diretamente de atendimento à polícia. É importante o Disque Denúncia, porque você não precisa, se a violência não for com você, mas com alguém que você está vendo, você conhece, e você não quiser se identificar, você pode, né? Então é importante esse instrumento por isso. Aqui nós temos também a Patrulha Maria da Penha, alguns estados, né? Algumas cidades já contam com a Patrulha Maria da Penha, que é uma patrulha formada justamente com essa especificidade de atender as mulheres nas situações de cumprimento de medida de urgência. Então, elas acompanham as mulheres que são vítimas de violência doméstica depois das denúncias e ficam prestando esse serviço de assistência, semanalmente, ligando, né? Monitorando se o agressor tá livre ou está solto, e se aquela mulher precisa de ajuda. Além de fazer rondas, né, nas proximidades da casa da mulher, daquela mulher. Aqui a gente também tem as delegacias especializadas, inclusive uma delas é 24 horas, depende do estado ou da cidade, vai ter delegacia especializada, né, ou não, ou CISPs também, que são centrais policiais com a sala lilás dentro. E aí, nessas delegacias, que são um instrumento da Polícia Civil dedicado exclusivamente para o acolhimento a mulheres vítimas de violência, lá é registrado o boletim de ocorrência, alguma situação de flagrância, a polícia é acionada para, junto com a Polícia Militar, realizar a prisão do agressor, né? Se for em caso de descumprimento também de medida protetiva, eles agem muito rápido e também passam a investigar crimes, né, de violência doméstica. Aqui, especificamente, não se essa delegacia da mulher não investiga crimes relacionados ao feminicídio. Essa parte ainda fica com a delegacia de homicídios. Aqui também tem o Hospital da Mulher. Em algumas cidades tem o Hospital da Mulher ou tem dentro do Hospital Geral uma sala de atendimento às vítimas de violência sexual. É muito importante esse espaço, porque é uma sala em que as vítimas são acolhidas, independente de ser homem ou mulher, criança, idoso. É um serviço garantido pela lei que eu expliquei no início, que é a lei Joana Maranhão, não, a lei do minuto seguinte, minto, a lei do minuto seguinte, ela garante esse serviço de assistência às vítimas de violência sexual, aqui chamado AVS, né? Em outros estados tem outros nomes, mas é importante em cada capital, pelo menos em cada capital do país, ter esse serviço, e ele funciona 24 horas e é garantido pela lei do minuto seguinte. O IML, que é o Instituto Médico Legal, e aí a gente pensa no IML sempre relacionado a exame cadavérico, morte, mas não é somente isso. O IML também é um local, o um espaço em que as mulheres podem realizar o exame de corpo de delito em caso de violência física e sexual. É lá que se faz esse exame, né? Pelo menos aqui, em outros espaços, né? Tem em outras cidades deve ter um espaço, né, dentro de algum serviço que tem esse trabalho do Instituto Médico Legal. É isso, gente. Por hoje é isso. Anote na sua agenda que amanhã tem mais. O TV Elas por Elas Formação é de segunda a sexta-feira, sempre às 4 horas da tarde, aqui na TVPT. Reveja esta e outras aulas na playlist TV Elas por Elas Formação, no canal da TVPT no YouTube ou em formato de podcast no Spotify.